Olá a todos, eu sou Leonardo Maroto, sejam muito bem-vindos ao canal Leonardo Play. Antes de começar, gente, eu já peço desculpa ao som de fundo, mas a gente vai continuar com a informação, tá certo? A gente vai dando início aos calendários específicos para cada é, nisso, tá certo? Então a gente vai trazer a programação para todo o ano de 2022. Então, se vocês tiverem alguma dúvida, vocês já vão deixando nos comentários e assim que for possível a gente vai te respondendo. E vamos trazer as datas antes. Peço para deixar o gostei, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal se vocês não forem inscritos. Então vamos para os calendários é de pagamentos é do NIS 1 para o ano de 2022 do Auxílio Brasil: é, pagamento de janeiro, dia 18, pagamento de fevereiro, dia 14, pagamento de março, dia 18, pagamento de abril. Dia 14, pagamento de maio, dia 18, pagamento de junho, dia 17, pagamento de julho, dia 18, pagamento de agosto, dia 18, tá certo, pagamento de setembro, dia 19, pagamento de outubro, dia 18, pagamento de novembro, dia 17 e finalizando, pagamento de dezembro, dia 12. Vocês perceberam que geralmente entre os dias 14 e 19 mais em dezembro sempre tem antecipação. Por isso que em dezembro começa no dia 12, a gente vai passar mais uma vez o calendário para vocês, calendário de pagamentos do NIS 1 para o ano de 2022. Pagamento de janeiro, dia 18. Pagamento de fevereiro, dia 14. Pagamento de março, dia 18. Pagamento de abril, dia 14. Pagamento de maio, Dia 18, pagamento de junho, dia 17, pagamento de julho, dia 18, pagamento de agosto, dia 18, pagamento de setembro, dia 19, pagamento de outubro, dia 18, pagamento de novembro, dia 17 e finalizando pagamento de dezembro, dia 12. Qualquer dúvida você deixa nos comentários que assim que for possível eu vou te responder. Até a próxima.